Ele é de Rolimbo, vai no bonitinho, duro, duro da MR. O dono do Orlando que é condicionar o portão da casa da lavoura. Abre o portão, funcionou, levou o fundo do alto, moleque é duro sentado. Pegou no joelho, a montada é boa, meu Deus. Administra, não deixa escapar, boa. Ah, Big Boy, vem uma montada perfeita, com uma passada perfeita do competidor, tá? Olha ali, o touro sai pulando, vem a cana. A hora que ele parte pra rodar, é na contramão do competidor. O boiadeiro segura com a mão esquerda e o touro roda na direita. Ele vence os 8 segundos.